Bom dia, bom dia, bom dia. Olha, não segui o conselho dos amigos, ó. Olha o que eu tô tendo que fazer agora pra proteger meu som. Porque tá uma chuva do carro aqui, ó. Meu amigo. E o vidro do carro todo quebrado. Olha. Tem que botar um lençol no som. Porque senão, meu filho, vai ficar tudo molhado o som. Olha. Já tô todo molhado. Chuva do carro. Opa aí, comparsa. Tome chuva.